Miami, 10 de julho. F. Los consumidores hispanos de EUU perderam parte de la confianza em sua situação econômica devido a sua preocupação por el custo de vida. Y também apoiaram menos la gestão del presidente Donald Trump no segundo trimestre del ano. Segundo um sondeo de la Universidade Florida Atlantic, FAU, el porcentaje de aprovação del presidente passou del 37% e ao primer trimestre ao 33% e ao segundo, mientras que el índice de confianza em la economia HCS bajó de 98,9 pontos a 86,4, informou a iniciativa de encuestas de economia Y Negócios de la Universidade Florida Atlantic FAUBEP. La encuesta correspondente ao período abril-junho é o 14,5% de los entrevistados se identificaram como republicanos, é o 36,1% como democratas, é o 19,8% como independentes. Y é o 29,6% dijeron que no estão registrados. FAUBEP atribui a diminuição de 12 pontos ao HCS Hispanic Consumer Sentiment Index, à la preocupação por la subida del custo de vida, é o nível de endeudamento personal, los crescentes preços de la gasolina y la subida de las tasas de interés. La confianza entre los hispanos es menor que la del conjunto de la población estadounidense, cuyo índice calculado por la Universidad de Michigan fue del 98,2 al segundo trimestre. 56% de los hispanos señala que está mejor actualmente desde el punto de vista económico que hace un año atrás. Y 72% cree que estará mejor dentro de un año. Porcentajes que muestran respectivamente bajadas de 13 y 6 puntos porcentuales respecto al primer trimestre. Las mujeres são mais optimistas que los hombres sobre sua actual situação econômica, 66% frente ao 64%, por grupos de idade. Los mais optimistas em torno a la futura situação econômica são los hispanos de 18 a 34 anos, um 81%, seguidos de los de 35 a 54 anos, 68%, y los que tienen 55 anos, umas 58%, en lo que casi todos estão de acordo. 80% dizem que o custo de vida há subido 21 pontos mais que ao primer trimestre, quando eram 59% los que pensavam assim. Ao segundo trimestre foram menos que ao primer los que consideraram que era uma boa época para comprar uma casa, 51 frente a 59%. Y los que disseram que era o momento para comprar automóvel, 49 frente a 62%. La encuesta foi realizada em todo o país desde o 1º de abril ao 30 de junho, a uma amostra escolhida ao azar de 850 hispanos de 18 anos ou maiores de 18 anos. É o margem de erroris de 4%, mas NOT e CESN mis los peores estados para hispanos y latinos, fuente 24 de julho OST.